Se você quer ter uma vida de progresso, crescimento, evolução, você de fato precisa adotar uma postura que em geral as pessoas não adotam, e essa postura é a postura ofensiva. Agora, as pessoas que em geral estão adotando essa postura, ainda assim a fazem da maneira equivocada, porque o que mais nós vemos por aí são pessoas atacando a outras pessoas. E isso seguramente não é o que te faz ter resultado, não é o que te aproxima daqueles resultados que você de fato ambiciona. Se você realmente quer tudo isso, eu te proponho algo diferente. Proponho que você ataque, mas que você ataque o seu dia e não ataque as pessoas. Isso depende de como você direciona o seu cérebro, que é exatamente o que eu vou te mostrar no capítulo de hoje. Bora nessa? Então, se você quer atacar o seu dia, comece atacando esse botãozinho aqui de curtida, espanca ele e vambora para a discussão. Fala pessoal, André do Bem Power, Academia Cerebral, especialista em neurociência comportamental e criador do método Reprograme Seu Cérebro. E hoje nós falaremos sobre uma das principais características, uma das mais marcantes daquelas pessoas do grupo do 1%. Só que eu quero começar pelo inverso, como 99% das pessoas tendem a fazer as suas atividades. Basicamente assim, ela sabe que ela tem algo a fazer, mas sabe aquela preguiça? Aí a procrastinação vai chegando e ela simplesmente vai fazendo com que o tempo passe, a atividade fique parada ali na frente dela, ou seja, é um certo ritmo lento em que a atividade começa a gerar um incômodo, a atividade ataca a pessoa, meio que um problema em cima do outro vai atacando a pessoa. Agora pense comigo, vamos para a prática, vamos supor que você tem talvez que fazer um relatório que está aí na sua frente e você sabe que demoraria mais ou menos 30 minutos, mas se você se distrai, procrastina, perde o foco, vai lá tomar um cafezinho, aí você volta, olha para o celular, para as redes sociais e por aí vai, muitas vezes passa o dia inteiro e aquilo que demoraria 30 minutos e simplesmente está feito, o procrastinador passou o dia inteiro, só que agora ele está preocupado com aquilo que ele não entregou, que ele se sente mal, se sente incompetente, fica estressado, começa a descontar em outras pessoas, descontar na comida e por aí vai. Agora vamos então entender o que aconteceu com essa pessoa que simplesmente não fez aquilo que ela tinha se proposto a fazer. Será que ela atacou aquela atividade ou o dia a atacou? E eu vou além, não só o dia atacou essa pessoa, como este indivíduo foi destruído pelo dia. Ele chegou exausto em casa, sem energia, sem ânimo e simplesmente teve que se jogar no sofá para assistir alguma coisa, uma série, uma rede social, porque simplesmente ele não tinha nenhuma energia. Que tal a gente pensar então num cenário diferente? Um jeito inclusive que as pessoas não costumam pensar. Pensa comigo o que aconteceria se você ataca o seu dia. É de se esperar que uma pessoa que ataca, ela tem uma postura de agir, de entrar em ação. Isso teoricamente, cansa mais, não é mesmo? Vou fazer a pergunta de uma forma diferente. Será que então, para você não cansar, seria melhor você ficar parado? Mais uma vez, será mesmo? Eu vou te perguntar de uma forma diferente e eu queria que você respondesse aqui abaixo nos comentários. Quem você acha que fica mais cansado e com menos energia? Aquela pessoa que pega o relatório ou qualquer atividade que ela tenha que fazer e ataca aquilo e em 30 minutos está livre? Ou aquele indivíduo que fica no ciclo da procrastinação e não faz absolutamente nada e é atacado pelo dia? Pode parecer óbvio que aquele que fica parado tem mais energia. Agora, reflita de fato as pessoas que ficam paradas, que ficam largadas no sofá, que não fazem absolutamente nada. São pessoas que você olha como um sinônimo de energia ou são pessoas que simplesmente por não agir, por não fazer nada, por não atacar energia, elas de fato nunca têm energia à disposição. Vamos para o outro lado? Aquela pessoa que acorda já começa a atacar a prioridade dela, que talvez seja fazer exercício. Ela faz exercício, ela estuda, ela faz uma série de coisas, ela vai para o trabalho, chega em casa, quer ficar com a família, brinca com os filhos, essa é uma pessoa que você olha e você sente ímpeto de vida, você sente energia pulsando naquele indivíduo, enquanto aquele outro, largadão no sofá, que teoricamente está guardando energia, na verdade está destruindo a sua energia. Aquele indivíduo que fica parado é atacado, destruído pelo seu dia e fica completamente sem nenhuma energia no final. É um pouco contraintuitivo daquilo que a gente pensa, porque nós pensamos que se nós queremos ter mais energia, basta então ficar paradinho, não fazer nada, ficar no sofá esperando que a energia brote. E isso não é o que acontece. Se você quer ter energia, você precisa viver na ofensiva. Por isso que eu te repito, pare de atacar as pessoas e ataque a coisa certa, ataque o seu dia, ataque as suas tarefas, ataque as suas prioridades,
e você seguramente terá um nível de energia que você ainda não tem ideia. E eu vou além, as pessoas do grupo do 99% vão olhar para você e falar: poxa, como é que você consegue ter tanta energia? Basicamente, este é o processo: atacar aquilo que de fato precisa ser atacado, as nossas prioridades. Até porque, quando a gente faz aquilo, a gente olha para trás e tem aquela deliciosa sensação de dever cumprido. E isso te dá mais vontade, mais energia, mais ímpeto de fazer mais. É como você vai numa academia e você faz o seu esforço, mas você começa a ver resultado. Você olha para o seu corpo e fala: eu tenho orgulho disso que eu estou construindo. E isso, esse indivíduo tem mais vontade de ir novamente para a academia, para fazer mais disso, porque ele sabe que o prazer vem como forma de recompensa, recompensa por esforço. Guarda essa frase que eu sempre digo: a preguiça é o cansaço que vem antes. O cansaço, ele precisa vir, ele é parte da equação, ele é parte da vida. Quando a gente faz algo, a gente cansa, só que a gente cansa depois de fazer. A preguiça é esse cansaço que vem na hora errada. E é exatamente ele que nós precisamos gerenciar. E eu já falei sobre isso aqui antes. Tem gente que busca estar sempre em equilíbrio. Porém, aqueles que buscam equilíbrio, eles não pararam para refletir que as grandes conquistas do mundo, ou as suas próprias grandes conquistas, elas vieram de um momento de desequilíbrio. É quando você pegou uma atividade e realmente a atacou. Para passar no vestibular, o estudante teve que virar noites, abrir mão de sair com os amigos. Desequilibrou absolutamente tudo na vida, mas ele conseguiu algo que traz orgulho. Um maratonista só consegue ganhar uma maratona e realmente pegar o troféu quando ele está cansado. E ao invés de parar, ele acelera ao invés de reduzir. Um grande projeto, qualquer que seja, seja para um empreendedor, profissional liberal, funcionário de uma grande empresa, ele só acontece com uma dose cavalar de desequilíbrio. Construir uma casa nova ou reformar, um desequilíbrio tremendo. Tudo novo, tudo que você olha para trás e se orgulha, veio de momentos de desequilíbrio. Momentos em que você realmente escolheu algo e falou: isso eu vou atacar. E enquanto você não faz isso, você fica simplesmente preservando uma tal energia que você acha que você está guardando, mas este que guarda energia jamais tem essa energia. E esse é o paradoxo de você viver no ataque, o paradoxo da gestão da sua própria energia. E eu repito, você não atinge resultados grandiosos em equilíbrio, muito menos sendo atacado pelo seu dia. Todos os grandes resultados da história da humanidade foram atingidos por pessoas que deram essa acelerada profunda, esse ataque intenso, insano em algum assunto, em alguma área da vida, e por conta disso eles saíram da média. Então pegue a sua lista de tarefas, de atividades e ataque. Ataque item a item. Ataque o seu dia e não deixe que o seu dia te ataque. Inclusive, na semana passada, nós formamos uma turma de alunos para o treinamento Brain Lab, o nosso treinamento mais completo, e estes alunos farão isso de uma forma muito mais natural do que você jamais pode imaginar. Pessoas que de fato pisam no acelerador, fazem acontecer e no final do dia tem a recompensa, essa sensação de dever cumprido, de poder de repente olhar para o pôr do sol, ficar com a família, mas sabendo que ela fez aquilo que ela precisava fazer, e por conta disso elas crescem, elas evoluem e têm a sensação de dever cumprido. Agora, por mais que essa seja a turma, eu não quero deixar ninguém para trás nesse mundo aí dos 99%, das pessoas que querem fazer, mas não conseguem. Querem fazer e procrastinam. Querem fazer e com ansiedade não conseguem evoluir, ficam estressados, descontam nos outros, uma vida de desequilíbrio total. Então eu quero fazer algo especial para quem quer entrar nesse grupo do 1% e realmente começar a agir. Eu quero liberar uma condição absolutamente especial para o nosso laboratório da ação massiva. Se você então quer ficar sabendo, você precisa entrar aqui nesse nosso grupo do WhatsApp em brainpower.com.br/ataque, porque ali eu vou te ensinar como você condiciona o seu cérebro para que você realmente ataque o seu dia ao invés de ser atacado pelo mesmo. Então não perca, é algo bastante especial, a gente vai liberar somente para quem está nesse grupo, porque realmente eu não quero deixar ninguém para trás nesse grupo dos 99%, que pessoas somente têm desejos, mas que simplesmente não faz nada. São desejos que vão inclusive atacando a pessoa, porque quando você cria um desejo, mas não cria um padrão que realmente faz com que você sustente isso, simplesmente esse desejo é o caminho mais próximo para a frustração. Um desejo sem um hábito que sustenta esse desejo não faz com que você chegue nele. Nenhum desejo, nenhuma ambição, sem que você realmente condicione você mesmo a agir de uma forma intensa, a atacar, isso faz com que você fique no regime da esperança, esperando que esse desejo se materialize. E eu te garanto uma coisa: sozinho isso não vai acontecer, e essas pessoas ficam dependendo da motivação e vendo, por conta disso, os dias passarem por entre os dedos. Não fique nesse processo. E, por sinal, não ataque pessoas. Ataque o seu dia, porque ou você ataca o seu dia,
ou você é atacado por ele. Sair da média exige que você faça um esforço diferente da média. E saiba que a média jamais vai entender, ela vai questionar, mas se você saber aquilo que você realmente precisa fazer, de fato você vai agir. E essa é a ideia, esse é o processo. Então entra aqui, brainpower.com.br/ataque, porque quanto mais você conhece seu cérebro, melhor você fará tanto essa aceleração, como também a pausa, que é necessária após o período de aceleração, após o período de ataque, e com isso, mais você se distancia daquele grupo dos 99% que até querem fazer, têm esse desejo, mas a preguiça aparece, a procrastinação aparece, perdem o foco, se distraem por aí e por conta disso ficam ansiosos, estressados e por aí vai. Então eu te espero nesse grupo, eu quero te mostrar um caminho rumo ao 1%. E eu quero saber também quem é 1%, comenta aqui embaixo a nossa hashtag rumo ao 1%. Se joga no mundo, ele aguenta. No brain, no game. Até mais.